pela Summoner's Rift. 30 segundos para a liberação das tropas. Tropas liberadas. Killing spree. Neutralizado. Double kill para a equipe vermelha. Triple kill para a equipe vermelha. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. O inimigo da equipe azul foi destruído. A torre da equipe azul foi destruída. A torre da equipe azul foi destruída. A equipe vermelha derrotou o dragão. Invencível. Implacável. A torre da equipe azul foi destruída. Implacável. Neutralizado.
aparecerá em breve. A equipe vermelha derrotou o Barão Nashor. A equipe vermelha derrotou o dragão. O inibidor da equipe azul foi destruído. A torre da equipe azul foi destruída. O inibidor da equipe azul foi destruído. Lendário. Killing Spree. O invocador saiu do jogo.